Boas, Paulo, que é que eu vou escrever no de volta? Para mais um vídeo, pessoal, e este pessoal de aqui para a WWE Universe. E hoje então estamos a continuar a Raw. E cá está a primeira batalha de hoje. Continuando a Raw, claro. Então, Sasha Banks. Vamos lá para ver. E agora, qual livro será? Contra a Sasha Banks. Eu vou já passar a introdução à frente. E é Bayley. Bayley versus Sasha Banks. É. The Raw Women's Champion vai tentar enfrentar a Sasha Banks. Para... E a Sasha Banks deve ter uma oportunidade pelo título. Por isso, vamos lá então começar. Bayley e Sasha Banks, frente a frente. Singles action is underway, and in this olha one, Sasha Banks! Já começa ali a empurrar Bayley para trás. Olha ali a Bayley. Anda ali no soco e olha a Sasha Banks. Olha, o neck breaker e a Bayley reverte. Olha a Bayley mais uma vez com... As melhores amigas aqui a combater neste momento. Olha a Sasha Banks, olha ali a joelhada. Olha, Bayley o Arex aqui. Olha ali a Bayley, levanta, lança a Sasha Banks para as cordas e vai. A Sasha Banks com um headbutt. Olha o forehand. Olha, handsome run. Ih, Bayley sai da frente. Oxi. Lá vem Sasha Banks. Bayley apanha completo. E a Bayley agora. Olha, está a tirar a não stable. Olha ali a Sasha Banks atacando ali a Bayley mais uma vez. Olha a Sasha Banks com um elbow. E vira ali a Bayley. Olha, olha. Aquele pontapé e olha a Bayley. Quem diria, as melhores amigas em sentar neste momento. E olha ali a Sasha Banks agora, levanta ali a Bayley. Olha, vai partir e olha o Bulldog, olha, Running Bulldog. Vai, Sasha Banks. You said it, Michael. Olha a Bayley e reverte ali a Sasha Banks. E dá-lhe o pontapé reunido aqui nos meninos. Olha ali a Sasha Banks, o move vira ali a Bayley. Skull Crushing Finale de The Miz, que é isso? Sasha Banks ali, mandando a cabeça da Bayley contra o ringue. Olha ali a Bayley, one headbutt. E lá vai, lança a Sasha para as cordas. Olha, passa por baixo, agora por cima. Ih, Sasha Banks. Oh oh, Sasha Banks. Olha a oportunidade com o Bankrupt. Pro pin. Ih, o que é que dá para Bayley? Oh oh, olha, olha isso, olha isso. Oh oh, olha, olha, olha. Backstage, backstagman, não, backstagman. Oh, e o rope break. Olha ali a Bayley tentando apanhar um Sasha e manda mais uma vez para o lado. O que o Bayley irá fazer? Olha, olha, olha. Olha, vai para o Superplex. E o Superplex com o Pin Combo. Olha, olha, olha para aí. Olha, Bayley. Bayley para. Exploder Suplex by Bayley. Olha o Pin, olha o Pin. Doi o kick out da Sasha Banks e Bayley nem acredita. Agora faz ali então. É a oportunidade de Bayley. Olha, Sasha Banks levanta-se. E lança lá a Bayley. Nossa, olha, passa por baixo. Olha, passa por cima e. E mais um jumpa. Oh oh. Olha o neckbreaker. Wide range of offense here. E pisa ali a mão da Bayley e olha a Bayley
Olha, vai ele com uma joelhada na cara. Vai ele levantar ali um sachá. Espera aí. E olha ali, Tess Brett. Another amazing Opa, já singles subiu contest. tudo. These two never cease to entertain the Olha ali a WWE Universe. Bailey. Atenção à Bailey. She's Ela having a vai real hard preparar. time Oh, oh. getting back to her feet. Está a preparar o Bailey da Bailey. Olha o Bailey da Bailey. Olha a Bailey. Reversal. Reversal there by Sasha Oh, oh. Banks. Bailey To não the vai desistir. outside, we're Olha a just starting Sasha the Banks referee's está a count. preparar o Yeah, if that ringue. count reaches 10, this thing could be over. E olha a She wants Bailey, to do põe this in the Sasha ring. no rio, Well, right now she olha does. I think she wants to do this Bailey anywhere. levanta a Sasha. She's Olha a tough Bailey, enough olha to just seu roll over. canto. Stakes are too high. Oh, oh. She Olha may be a in a Bailey bad way here. Spear. I can tell you this is not how she envisioned this match going, guys. From E where I look at Bailey, she's really getting the olha! ball rolling at this point. Man, she's making Bailey it com look as easy pontas. Não, here. não, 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 Sasha reversa. Sasha vem a dominar esta batalha And contra a there's the campeã. reversal from Sasha Da Banks. Raw, oh, oh. Sasha Banks, Bailey tudo. And it appears Bailey is Oh, starting to hit the wall oh, physically now. Oh, no backstabber. Oh, backstabman. There's the backstabman. submission. As cordas, She would não have no choice but to tap. Vai, conseguiu, Bailey consegue. Olha o pino, olha o pino, olha o pino. She's looking for Olha the win. aqui, um, dois, e o que tal tá, Sasha? Oh, olha ali a Sasha Banks, Superflex, olha o pino, olha mais um pino, um, dois, e três, e a Bailey acaba de perder, e eu não consegui fazer o teu pino tão fácil, e Sasha Banks tem agora a oportunidade para o título, olha que batalha inacreditável, Sasha Banks dominou completamente, olha isso. Olha essa batalha. Incrível, manos. Manos, eu quero já agradecer pelo apoio que têm dado na série. Tem sido um apoio inacreditável. Por isso, muito obrigado. Pelo menos no primeiro vídeo, ainda não postei o segundo. Here's your winner, O apoio tem sido incrível. Espero bem que eu tenha também. Winner, you know, I have a feeling we're going to be talking about this diva E vou, for a manos, long aqui time tem a Sasha Banks, like grande e curiosa. E vamos so para mais uma batalha. E a penúltima da Raw. E vamos lá então para a próxima batalha da Raw. Olha isso, Dean Ambrose. Dean Ambrose, the Intercontinental Champion. Dean Ambrose. The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring. Olha ele, Dean Ambrose aqui. Weighing in at 225 pounds, the Intercontinental Champion. Look how he walks to the ring. Ambrose actually claims to be the solution to WWE's problems. Well, I don't know about that, but I Olha do know ele, he's crazy. Ambrose aqui. E quem será o seu adversário? Olha isso, meus amigos. Cesaro, o próximo adversário de Dean Ambrose. Olha aí. Cesaro quer uma oportunidade para o título intercontinental. As we get ready for singles action, I like to remind everyone that you can follow us at hashtag WWE2K, now trending worldwide. I think I'll tweet about us right now. Olha aí, I can't Cesaro. Wait to see... E vamos lá então. Vamos lá. Dean Ambrose contra Cesaro. Quem sairá vitorioso? Olha ali, the eccentric Dean Ambrose andando. Lives life by one set of Olha guidelines. Ambrose, his own. Doesn't matter who the opponent is. Ambrose is going to brandish his form of justice his way. Believe that. Well, in these head-to-head matchups, you've got no one to rely on but yourself. And aqui that's lado the way it no should ombro. Be. Two superstars going head-to-head. I love Olha it. Ali, And you know, it's just amazing to me that this is just another night in the Deus, WWE. Always memorable. Com um na barriga e outro na Can I cabeça. Have to ask you,
How do you approach a match against someone with Ambrose's eccentric style? At this point, olha, this guy's uppercut. Olha ali o Dean Ambrose. The thing about Dean Ambrose is that you never know what he's thinking. E lança ali Cesaro para as costas. Dean Ambrose passa por baixo. Passa mais uma vez por baixo. Passa outra vez por baixo. E Cesaro para ali. Olha ali Cesaro. Olha ali Dean Ambrose. Mais muito na cabeça. E lança Cesaro e Cesaro reverte. Cesaro, Belly na Belly. Olha o Belly na Belly. Grande Belly na Belly por parte de Cesaro. Olha agora o Dean Ambrose. Olha! Dean Ambrose levanta tudo. Dean Ambrose levanta ali Cesaro e lança Cesaro para o canto. Oh, olha o Cesaro! German Suplex! Apanha Dean Ambrose distraído. Olha o Dean Ambrose mais uma vez. Revertinho! Olha a pancada no braço. Olha mais uma vez. E reverte mais uma vez. E olha mais um German Suplex. Vai Cesaro. E Cesaro domina a batalha. Por enquanto, olha o Cesaro. Exploder Suplex. Olha isso, Cesaro com uma joelhada na cabeça. Dean Ambrose em grandes apuros. Olha Cesaro a puxar a linha de Dean Ambrose para o meio. Olha a patada no braço. E agora Dean Ambrose reverte. Olha o clothesline. E Dean Ambrose. Dean Ambrose manda Cesaro para fora. Olha isso. Oh oh, olha o Dean Ambrose. Não dá. Vou passar a cara. Lá vem Cesaro. Olha o Powerslam. Levanta ali Cesaro. Olha uma reba. Olha, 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 Dean Ambrose manda Cesaro. Oh, joelhada na barriga. E outra vez, e outra joelhada na barriga. E agora, olha, troca ali as pernas. E olha isso. Olha ali, Dean Ambrose. E olha o reverte Cesaro. E Dean Ambrose, olha isso, Dean Ambrose, olha para isso. Oh, oh, e nem sempre ele viu o referee não permite. E oh, oh, foi o Dean Ambrose! E o Bruce Powerslam, o referee! O que é que se passou aqui com o Dean Ambrose? Olha o Warrior of Dean Ambrose! Dean Ambrose ataca o referee! Olha o Cesaro! Cesaro com a oportunidade de ganhar o Intercontinental Champion! Não! Dean Ambrose, olha mais uma vez, Cesaro reverte! Olha, olha o uppercut. Olha que partida é esta. Dean Ambrose ali a atacar o referee. E olha ali Cesaro. Olha, torce o pescoço ali. Ambrose em grandes apuros desde que ali atacou o referee. Grandes apuros para Ambrose. Oh, oh, olha o Cesaro, olha o Cesaro. Olha o Cesaro com o submission. Olha o Camel Clutch. É o driver seat, não é o camel clutch. Olha, olha o Ambrose. Ambrose em grande forma, olha isso. Olha isso, Dean Ambrose. E lança ali Cesaro. Abaixa ali. Olha o swing neckbreaker. Dean Ambrose ali. Oh oh, olha, olha, olha isso, olha isso, Dean Ambrose. Cesaro em apuros, olha o Cesaro em apuros. Ih, reversal by Cesaro, oh oh, Ambrose. Olha, oh, o tubulado ali. Oh oh, olha, olha, olha isso, olha Dean Ambrose, olha isso. Olha Dean Ambrose, forearm. Outro forearm. Olha lá, vai Dean Ambrose. E outro forearm, olha, o Bulldog! Lá vai Dean Ambrose, segue para a top rope. Dean Ambrose pronto. Oh oh! Olha o Dean Ambrose! Elbow drop of the top rope! Olha Dean Ambrose para o pino!
Todinho o kick-out do Cesaro. Que batalha é esta, meus amigos? Que batalha é esta? Oh, oh, olha aí o Dinamos, olha aí o Dinamos. E olha Cesaro, Dinamo, olha Cesaro em apuros, Dirty Deeds on Cesaro, e agora é o fim do Cesaro, 1, 2, 3, e Ambrose derrota Cesaro na sua estreia no Monday Night Raw. Que batalha é esta, olha isso, olha isso, olha este aqui. Olha este elbow drop of the top rope, incrível momento, e aqui o pin, e o Cesaro a fazer kick out. Dean Ambrose não prometeu, e aqui o Dirty Deeds da vitória, onde Cesaro ficou a sangrar. E um, e dois, e o três. E vamos então para a última batalha do Monday Night Raw, espero que gostem. What a great match. E bom, manos, vamos então para a última batalha da Monday Night Raw. Olha isso. É Samoa Joe aqui na Monday Night Raw. Lá vem ele. Samoa Joe, the NXT Champion. Bom, manos, eu quero também dizer que aqui não vai haver NXT nem Main Event nem essa porra toda. O NXT Champion é só uma recordação, pronto, o Samoa Joe foi o último a ganhar, ou seja, ele vai ficar com o NXT Champion. Eu não mudei nada disso. Joe! E quem será que vai enfrentar o Samoa Joe esta noite? Esta Monday Night Raw. Olha isso! The Beast! Brock Lesnar! The Universal Championship! Vai enfrentar... Samoa Joe, olha isso, Brock Lesnar aqui, cá está ele, The Beast, Brock Lesnar, a enfrentar aqui o grande Samoa Joe, the NXT Champion, dois champions, é bem, vai ser uma luta bem reunida entre... The bell rings and dois the big man from the South Pacific. Olha aí a headbutt by Brock Lesnar. E Brock Lesnar espetear ali Samoa Joe. E lança Samoa Joe para o canto. Olha a reversão do Samoa Joe. Samoa Joe vira o Lesnar. Olha Lesnar. Olha o clothesline do Brock Lesnar. Olha isso. Oh, olha o Brock Lesnar. Olha isso, Brock Lesnar. Não, olha Brock Lesnar. O pisa vai ficar ali com Samoa Joe. Brock Lesnar arrebenta Samoa Joe neste início. Olha aí. Olha mais uma cotovelada ali na cabeça. E outro soco. O que é que vai fazer Brock Lesnar? Oh, oh. Oi, Samoa Joe na posição do grande Mussito Anai, mas Samoa Joe reverte e lá vai Brock Lesnar mais uma vez e Pair Belly! Olha isso, The Beast! Brock Lesnar rebenta Samoa Joe. Oh, olha o Lesnar, olha o Lesnar. Oh my god, inverse superplex. E olha o pin do Brock Lesnar, olha o Brock Lesnar. E o kick-out do Samoa Joe. Brock Lesnar levantando aqui por completo o Samoa Joe. Olha isso. E levanta ali o Samoa Joe. Lança-o para as cordas. Olha, olha o Belly, oh meu Deus. Brock Lesnar rebentando por completo Samoa Joe. Olha isso. Olha o Brock Lesnar levantando Samoa Joe mais uma vez. Samoa Joe quer a oportunidade para o Universal. Mas assim vai ser muito complicado. Não, Samoa Joe lança. Que força que o Samoa Joe tem. Lança Brock Lesnar para fora do ringue e lança. Uou. Onde vai Samoa Joe com Brock Lesnar? Samoa Joe tenta dar um pontapé. Olha o Samoa Joe, olha o Samoa Joe. Olha o Brock Lesnar, meu! What a face first! Olha o Brock Lesnar tenta pôr Samoa Joe no ringue. Olha isso! Que força que o Brock Lesnar tem! Consegue pôr aquela distância Samoa Joe no ringue. Olha, levantado em Samoa Joe e Samoa Joe com uma cotovelada na barriga e... Olha!
Muito bem agora Samoa Joe dando conta. Olha o submission, olha o submission. Olha o driver sentido. Muito fácil ali. Samoa Joe está em grandes apuros. Olha. Não pode ser, não pode ser. Olha o Lennox. O German Suplex. E está no Suplex City, olha o segundo. E olha, vai para o terceiro Brock Lesnar. Terceiro German Suplex. Olha ali, Lesnar. É reventando Samoa Joe. Olha isso, olha isso. Olha o Brock Lesnar. Olha o Brock Lesnar em posição para o F5. Olha em posição para o F5. F5 Connect. E propina. 1, 2. E o kick out, olha! Samoa Joe fazendo kick out do F5. Olha isso! E Brock Lesnar não dá, não dá dó de piedade. Olha como vai! Brock Lesnar é reventando por completo aqui Samoa Joe. Olha a joelhada na barriga. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha o Exploder. Exploder Suplex. Incrível Brock Lesnar. Rebentando Samoa Joe por completo. Olha na segunda corda. Nossa senhora, e Brock Lesnar para o pin. Olha o pin. Olha, 1, 2, 3. Kick out no último segundo. Meu Deus, olha essa batalha incrível. Brock Lesnar rebentando Samoa Joe. A puxa para Brock Lesnar. Olha o kick by Samoa Joe. Olha o Samoa Joe aqui tentando recuperar do Universal Champion. Olha o Samoa. Que é isso? Olha isso. He's going to want to make sure this doesn't snowball out of control. Fireman, scary. Don't worry about it. Inacreditável agora Samoa Joe. Cara, olha o Samoa Joe. Onde é que ele vai? Olha o Wesley Yuri. Olha que perfeito. Samoa Joe a tomar conta da batalha neste momento. Olha o Brock Lesnar agora. Olha, big boot. Brock Lesnar rebentando Samoa Joe com joelhada na barriga. E olha o clothesline. Outro clothesline. E Lesnar aqui. E olha o pin. 1, 2. E mais um kick out do Samoa Joe. Nossa senhora, que batalha é esta? Olha agora. Muda o signature. Olha. Um multiple powerbomb. Outro. E vai para o terceiro. Um multiple powerbomb. Olha o pin. Olha o pin. 1, 2, 3. E Brock Lesnar, the Universal Champion, acaba com Samoa Joe. Bom, manos, esta foi a Monday Night Raw. Eu vou-vos aqui então mostrar. Esta foi a Monday Night Raw. Foi incrível, eu estou a adorar fazer esta série. Não acabou ainda, olha o Brock Lesnar. Brock Lesnar querendo atacar Samoa Joe no fim. Olha isso. Não posso acreditar. F5 on the floor. What a F5 on the outside. Olha isso, Brock Lesnar. Olha isso, Brock Lesnar. Rebentando aqui o Samoa Joe. E Brock Lesnar sem hesitar. Bom, manos, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu ainda vou fazer a SmackDown hoje. E talvez eu vá postar ainda. Se eu conseguir postar, manos, eu juro que posto. Manos, eu trabalhei muito para esta série. Eu estou a curtir muito fazendo. Vocês não têm noção. Parece que está tipo aquela pica de cenas novas. Olhem aqui, manos. Então, resumindo e concluindo, temos aqui a self-promotion do The Rock, que conseguiu abrir a promoção muito bem. Depois temos aqui o Roman Reigns contra o AJ Styles. Correu um bocado mal aqui. Depois aqui o Jason Jordan e Shane Gable rebentando o Blake Murphy. O Alberto Del Rio aqui conseguiu muito bem vencer do Chris Jericho. Aqui o Finn Balor foi uma batalha inacreditável. A Sasha Banks derrotou a Raw Women's Champion, o que quer dizer que pode ter possibilidade para o título. O Dean Ambrose também derrotou muito bem o Cesaro ali, que aquele homem, o Dean Ambrose lutou muito. E então o Brock Lesnar a vencer. Bom, manos, espero que vocês tenham gostado. Então, se vocês já sabem, aquele mega likezão aí para apoiar. Like, favorito, comentem e até à próxima. Fiquem bem.